Eu sou o Thiago Moraes, prazer ter você no meu canal, no Aula de Sanfona. Você tá bem? Tudo bem com você? Então tá joia. Olha só, pra quem não é inscrito, ativa o sininho, esse botãozão vermelho, inscreve aí. Você tá assistindo o vídeo e não é inscrito? Ah, cara, me ajuda a dominar o mundo. Olha só, eu quero chegar a receber aquela plaquinha do YouTube um dia, hein? Devagarzinho a gente chega lá, né? Brincadeiras à parte, você que é iniciante de sanfona, não deixe de comprar seu curso em Aula de Sanfona. .com.br. Não é porque eu quero vender curso, não, é porque o curso ajuda mesmo. Também quero vender, mas o curso ajuda você a aprender, você que é iniciante, que não tem como ter professor, e é difícil mesmo ter professor. Ah, Thiago, mas eu aprendo? Aprende, com o meu curso você aprende. É só dedicar, né, galera? Não adianta comprar o curso e não assistir nada, a mesma coisa dessa aula aqui. Eu vou te ensinar o que eu sei. Eu vou te ensinar. Se eu não tocar perfeito, acho que ninguém é perfeito. Eu toco do jeito que eu aprendi. E eu acredito que eu já ensino bastante gente e quero ensinar você também. Hoje nós vamos aprender esse solinho lindo, que é simples, mas é bacana. E que fez Teixeirinha vender milhões de discos. E na década de 60 gravar esse sucesso. E foi essa música que levou ele aí às grandes multidões. Ela é um dó menor. Vou ensinar ela em dó menor pra vocês. O arranjo é... simples. Pra quem é iniciante, onde que é o dó menor? O dó tem a marcação, ó. E o menor tem... aqui é o maior e o menor é aqui, ó. Só o dó vai ser menor. O resto, ó. O fá menor, dó menor e sol. Onde que tá? Tá aqui, ó. Dó menor, fá menor, dó menor, sol maior. Fá menor, dó menor, sol maior. Aí o ritmo vai ficar assim, ela é bem lentinha, né? Aí você vai fazer Fá e Sol sustenido, Ré sustenido e Sol, Ré e Fá e Ré sustenido e Sol de novo. É só isso, ó, devagarzinho. De se inscrever e de compartilhar esse vídeo com seus amigos. Aquele abraço, tudo de bom pra você. Valeu, galera!